nada. Pode entrar. Tenho outro favor para te pedir. Cerca de um mês atrás, umas pessoas que não estavam felizes com o meu trabalho decidiram tentar a sorte por conta própria. Os exilados vêm perseguindo elas. Mas acreditamos que um grande ataque está para acontecer. Enviei umas pessoas para oferecer segurança, mas alguém da Division faria muita diferença. E não só pelo poder de fogo extra. Você já fez muito por nós. Com sua ajuda, podemos convencê-las a voltar para cá e dar à colônia outra chance. Antes que seja tarde. O Harry recebeu a confirmação de um ataque iminente dos exilados sobre a comunidade do Distrito Histórico. Vá até lá para protegê-los. Objeto de interesse detectado. Dispositivo eletrônico detectado. Dispositivo portátil detectado. Avance, agente. Neutralize os inimigos. Com sorte, ainda deve ter algum sobrevivente lá. Detectado. detectados. Devem ser sobreviventes. Dê uma olhada. Exilados avançam sobre o cinturão leste. Massa na ala sul. Vai logo pra lá, gente. Agente, avistei vários inimigos se aproximando da sua posição. Socorro! Socorro! Preparar? Mandando uma equipe para escoltar os sobreviventes de volta ao campus. Eles devem chegar logo. Você saiu bem, agente.